É PVP, PVE? Não sei, na verdade. Espada de pedras. Caramba, tá. Já perdi, já. Chegou no meio da galera daí que deu. Essa é a perdi. Eu joguei e não soltou. Pegar fogo. Ah, daí fudeu. Nice work. One shot, one kill. One shot, one kill. Caralho, me acertou. Cara, eu mirei pra um lado e outro. Tirei, caralho.
Pirena não adiantou porra, né? Ah, verdade. Caraca, meu pau! Mission failed. We'll get him next time. Ah, não dou mesmo. Tô nem aí. Andei bem. Travou. Se atravou junto.